Olá! Seja muito bem-vindo ao canal Marreco Notícias. Internada na UTI, influencer City Matos descobre sangramento no cérebro. Quero pedir para você deixar seu like e ativar o sininho. Se inscreve e compartilhe essa notícia nas redes sociais. Assista até o final. A influencer Stephanie Matos, de 23 anos, foi internada em um hospital após passar mal em um voo. Na madrugada desta terça-feira, 22, a equipe de City publicou um comunicado nos stories de seu Instagram, comunicando que, após a realização de uma tomografia, foi descoberto um sangramento em seu cérebro. Oi, equipe da Tetezinha! Após alguns dias com uma aparente virose, tendo testado negativo para Covid, hoje Tetê sentiu uma dor de cabeça muito forte e foi ao hospital verificar. Ela realizou uma tomografia e foi constatado um pequeno sangramento no cérebro. Nada muito grave, diz a nota. A equipe de City disse que a ex-fazenda 13 está bem e que ficará na UTI nas próximas 24 horas em observação. Ela está bem no momento, mas vai precisar passar as próximas 24 horas em observação na UTI, apenas por precaução. Como sempre, contamos com vocês para apoiar Tetê com energias positivas e para não dar voz às fake news. Assim que possível, compartilharemos novas informações sobre a evolução do tratamento, finaliza o comunicado. Gostou do nosso vídeo? Então se inscreva agora e ative o sininho. Fico por aqui. Até mais e um abraço forte para você!